Bota mais lá, Marcelo. Mais lá dentro. Bota lá dentro. Enfia o palito lá dentro. Tu ficou segurando. Oh, quebrou. Quebrou. Muito atrapalhado. Ó, soneca. Até o gato tá vindo aqui, anda. Enfia lá dentro, enfia, nego. Isso, vai, enfia. Sim, pronto. Vai, bota mais do outro lado. Faz mais a fogueirinha. Do lado de cá, ó. Lá de cá que tem um papelzinho. É o lado de cá também, vem. Isso, vai no papelzinho aí. Vai, bota de novo lá. Bota... Ai, não joga em cima. Oh, meu Deus. Fica ali perto pra tua mãe filmar. Aí, tá pegando. Aquela pontinha lá de baixo. Bota lá embaixo de novo, é. Ó, já pegou por baixo, olha. Que perigo, né? Periga. Mato seco como é rápido pra pegar fogo, né? Não tá conseguindo, não tá acendendo, meu Deus. Fumaceira. Deu, Marcelo, deu. Agora não precisa mais, vai pegar fogo em tudo, ó. Fica lá perto do banco, Marcelo. Fica lá perto do banco. Oh, meu Deus. Olha a fogueirona. Dá pra cozinhar. Ai. Dá pra cozinhar com pneu. Eu botei carvão ali, tá, Fica perto mãe? do banco. Aí filma ele de lá pra cá. Ô, mãe, eu botei carvão. Eu assim carvão aí no chão. Olha só. É? Quer dar uma fogueirona? Calorão. Isso, como é que é, ó. E a janela tá aberta, vai dar catinga de fumaça lá dentro. Uma coisinha pequenininha. Calorão. Isso aí fica bastante tempo, né, mãe? E eu posso jogar mais um fósforo? Posso? Não, não precisa. Eu posso jogar mais um Não fósforo? vai apagar já já. É, vai acabar a munição. A munição não, a... Como é que se diz? A chama. Chama, né? Quando acabar o combustível que a gente diz, né? Que são os matinhos secos ali, aí para de Acabou com pegar fogo. Quando acaba o combustível, né? Munição. Não sei de onde é que eu tirei munição. munição de arma. É. Só falta uma linguicinha pra gente assar ali na brasa. Acabou. Não, tá pouquinho que dura. É pouquinho que dura, né, vó? Meu Deus, né? Tá rápido. Deixa eu ver como que foi. Nu. Caramba. Ainda tá pegando fogo, hein? Dá pra arrombar um fogo dali, mas não vou roubar, não. A gente precisa usar agora o fósforo que tem no banheiro, né, vó? Deu, Renata, tá filmando aí. Acabou. Tô filmando, vou desligar, tá? Tchau. Tchau.